Vida Retada desta semana está no Rio Grande do Norte, na Costa Branca, nos municípios de Areia Branca e Porto do Mangue. A região é diferente, cheia de cores. Isso mesmo, o branco da areia e do sal, o verde do mar e o vermelho das falésias. E ainda tem a cor rosa das dunas. É estranho, mas é isso mesmo. Aqui as dunas são rosadas. Então fique conosco e curta esse destino maravilhoso e ainda pouco visitado. A partir de Mossoró, viajamos menos de 50 quilômetros pela BR-110 até chegar à Areia Branca. Na entrada da cidade, nos dois lados da pista, os grandes tanques das salinas. O município é um dos maiores produtores de sal marinho do Brasil. Aqui, tudo favorece a produção de sal. A região, apesar de estar no litoral, é quente e seca. Então, com a evaporação da água do mar, o sal vai se depositando nas margens dos tanques. Pela quantidade de salinas que possui o município de Areia Branca, a impressão que nós temos é que o sal é o grande motor da economia local. Só que não é bem assim. Areia Branca também tem forte apelo na área de pesca, que rende muito para a economia e para a população do município. E tem também o petróleo, a prospecção do petróleo em terra. Areia Branca é um dos maiores produtores de petróleo em terra do Brasil e está entre os primeiros colocados em arrecadação de royalties, um imposto pago pela Petrobras pela extração do combustível. Segundo a Agência Nacional de Petróleo, o município recebe cerca de R$1 milhão por mês. O trabalho de extração é todo mecanizado e feito 24 horas pelos cavalos mecânicos. Mais de 300 estão instalados no município. No centro de Areia Branca está o porto, que fica bem em frente à Igreja Matriz. Daqui partem os barcos de pesca e as balsas que transportam carros e pessoas para o município de Grossos, também no Rio Grande do Norte. É em frente à igreja que também fica esse monumento com o marco zero do município. A Igreja de Nossa Senhora da Conceição está rodeada por paredes que receberam o formato de um barco. É a força da pesca assimilada pelos moradores de Areia Branca. A temática da pesca persiste no interior do templo. A pia batismal também tem o formato de um barco, com um painel representando o batismo de Jesus Cristo por João Batista. Os lustres imitam uma âncora. Como é que surgiu o nome da cidade, Areia Branca? Surgiu por volta de 1680, quando os holandeses passavam aqui na costa do Rio Grande do Norte e diziam, vamos dar uma paradinha ali nas terras das Areias Brancas. O sal é a principal mola propulsora da economia de Areia Branca? Por incrível que pareça, ela chamou para ser a economia, mas a Areia Branca passou por várias etapas, né? No início foi o sal, né?
Mas esse sal trouxe o vaporzeiro, que é aqueles marinheiros que vinham no navio a vapor. E a Areia Branca teve ruas que eram de cassinos, né? Cheio de cassinos. E a Areia Branca teve época que muitas jovens famílias viveram da prostituição, dos antigos cabarés. Né? Então a Areia Branca passou por várias questões econômicas. Hoje nós temos a pesca, temos a eólica, temos o petróleo, mas o sal sempre foi a base. Embora nós temos outras economias, nós somos uma cidade rica, né, economicamente falando, nós temos o turismo, mas a base sempre foi o sal. Deixamos o porto para um passeio de balsa navegando pelo rio Ivipani, que recebe esse nome a partir do limite do município de Areia Branca. O rio nasce lá no interior do Rio Grande do Norte, na Serra do Luiz Gomes, com o nome de Rio Apodi. Percorre 210 quilômetros até desembocar no mar. E vamos até bem perto da cidade de Grossos, conferindo a fartura do manguezal. No passeio, apreciamos a cidade. O destaque na paisagem é a igreja matriz. Agora sim, a marca da economia da cidade, as montanhas do ouro branco daqui, o sal. Esta empresa é a Norsal, fundada em 1973, que produz e comercializa 350 mil toneladas de sal marinho por ano. Nas três salinas de Areia Branca, são produzidas 700 mil toneladas por ano, exportada para vários estados do Brasil e para outros países do mundo. A cidade, rica em sal, petróleo e pesca, tem ainda a força do turismo que está desembarcando por essas bandas. Esse passeio de balsa é parte do roteiro turístico da cidade. Temos um projeto de turismo de forma sustentável, né, e de forma ordenada. Esse é o nosso intuito, de fazermos a coisa acontecer de forma que todo mundo saia ganhando, né, a cidade saia ganhando com isso, o artesão saia ganhando, os balseiros saia ganhando, ou seja, todos que fazem parte do segmento do turismo. Nós temos um potencial grandiosíssimo, grandiosíssimo, praias lindíssimas, né, dispomos de dunas de sal, dunas de areia. Né, Areia Branca tem 42 quilômetros de litoral que pode ser explorado de forma muito bacana, muito interessante. Existe um pôr do sol dos mais bonitos do Brasil, acho que é aqui em Areia Branca. É, o pôr do sol é tão bonito que nem precisou do desenho perfeito. Aquele do céu limpo, com o sol inteirinho indo embora. Bastou apenas o esboço, com o céu nublado, para bater a certeza de que o entardecer aqui é divino. E a música, então? Haja romantismo! Salve Areia Branca! Daqui a pouco no Vida Retada. As praias de Areia Branca. Paraísos para você curtir em qualquer época do ano. É já já.
estadual RN-404, que passa em Porto do Mangue, seguimos para a praia de Ponta do Mel, em Areia Branca. A estrada está mal conservada, com muitos buracos e dunas invadindo a pista. Em alguns pontos, a passagem por outros veículos tem que ser negociada, já que somente uma faixa da pista está liberada. Para os moradores, essa invasão de areia é um tormento. Para os turistas, uma visão diferente, um charme. Aqui, avistamos as dunas do Rosado, que vamos mostrar depois. Agora estamos assim, bem pertinho do mar. Em boa parte do percurso, a rodovia vai margeando o oceano. Pelo mar, seguimos para a praia de Ponta do Mel, no município de Areia Branca, e vamos curtindo a imensidão de um mar muito calmo. O município de Areia Branca faz parte do Polo Costa Branca, que recebeu esse nome em função da grande produção de sal nesta região. Areia Branca tem praias belíssimas, cenário natural perfeito. Uma das praias mais conhecidas é a Ponta do Mel. Conhecida e realmente muito bonita. Bom ficar o dia inteiro e se deixar levar pelo balanço leve das ondas, com a beleza do mar prateado no entardecer, ornado por dezenas de barcos de pesca. A praia tem uma boa infraestrutura, com restaurantes que servem uma excelente comida e com vista privilegiada para o mar. É, o município está ficando pronto para receber os visitantes. A cidade da Ponta do Mel está crescendo, com muitas casas de veraneio e uma rede hoteleira que está se estruturando rapidamente. De cima da falésia, o cenário é perfeito e se transforma em poesia, com os barquinhos repousando na imensidão de um mar que parece dormir. A praia de São Cristóvão ainda tem aquele ar de meio deserta e é bonita em qualquer direção que você olhe. As falésias recortadas pela erosão imprimem um visual diferenciado à praia. Uma das atrações daqui é este museu com peças feitas do lixo encontrado na praia. De Areia Branca e Porto do Mangue têm juntos cerca de 70 quilômetros de praia e são todas assim, lindas, tranquilas e banho excelentes. E também uma faixa de areia incrivelmente larga, um espetáculo de mar e de praias.
espetáculo mesmo. Olha só, com a maré baixa, a areia molhada se transforma em espelho. Só pode ser para refletir a magia desse lugar. Tem outra explicação? Uma das marcas da Praia da Redonda é a imagem singela das jangadas, que ainda são muito usadas por aqui na pesca artesanal. Lugar assim é para montar acampamento sem hora para partir. É um lugar muito bonito, em vários ambientes, dunas, matas, onde o sertão chega na beira do mar. E um lugar pouco explorado, mas muito bonito. Vale a pena vir aqui nessa região. As diversas opções de passeio, principalmente no 4x4, as dunas e a grande faixa de areia que dá para a gente transitar perfeitamente. Você, Ana Paula, indicaria esse destino para alguém? Com certeza. Aqui você tem várias opções de lazer. Esta Costa Branca nos dá tudo de incrível, de maravilhoso. Surpresas que nós não vislumbramos. E vale a pena investir no seu bem-estar. Olha só que paisagem! Dunas e mar, lá no fundo, compondo um cenário raro. Estamos chegando ao Parque de Dunas da Praia da Redonda. Parada no topo das dunas para contemplação. Hora de diversão, de temperar a aventura com adrenalina. O comboio desliza pelas dunas e se prepara para descer os paredões. Carros mergulham no paredão em uma ousadia cheia de sabor. A coloração avermelhada das dunas chama a atenção. É, na Praia da Redonda, o contraste das dunas brancas com o solo vermelho e o verde da vegetação e do mar é puro deslumbre. No próximo bloco tem beleza multiplicada. É isso mesmo, vamos conhecer dunas cor-de-rosa. Você acha que não existem? Então fique ligado, porque vamos deslizar pelas dunas do Rosado. É logo depois do intervalo no Vida Retada. Porto do Mangue, a pesca artesanal e em grande escala garantem a sobrevivência da maioria das famílias. No porto, atracam as dezenas de barcos.
Os mangues, praias e dunas garantem beleza suficiente ao município para a entrada definitiva no roteiro turístico do Rio Grande do Norte. É no município de Porto do Mangue que fica um lugar bem diferente, único. São as Dunas do Rosado, o segundo maior parque de dunas móveis do Brasil, depois dos Lençóis Maranhenses. As dunas têm cores diferentes, que vão do branco ao rosado. Aqui, três tonalidades diferentes. Fantástico, não é não? Nesse lugar a gente entende direitinho por que Dunas do Rosado. É quando a areia vermelha das falésias se encontra com as dunas brancas e fica assim, essa camada vermelha por cima. Olha que coisa linda! E aqui a gente sente a areia totalmente por cima, areia vermelha, misturando com o branco, fica essa cor maravilhosa. O vento é o responsável por esse espetáculo natural sensacional. Quanto mais próximas estão as falésias das dunas, mais a cor rosa ganha destaque. Alguns recantos do parque parecem até aquelas garrafinhas de areias coloridas vendidas como souvenirs nas praias do Nordeste. O que mais impressiona é o tamanho desse lugar. A visão é de um deserto gigantesco e em todos os sentidos os cenários são incríveis. Difícil imaginar um recanto assim. O bom mesmo é vivê-lo. Desse deserto, imagens inusitadas, como essa da árvore solitária e da palmeira que resiste ao ambiente hostil. As Dunas do Rosado são o paraíso dos veículos 4x4 e bugres. Andar por esses diferentes terrenos é fascinante e desafiador. São terrenos mais firmes e areia frouxa, que segura os carros. Ao redor das montanhas de areia, andamos por trilhas, sempre por onde o guia local nos indica. De repente, uma surpresa, uma coruja assim, bem pertinho de nós. O que é que nós vamos fazer esse ano? Consolidar as quatro trilhas no município Porto do Mangue, interligando com a Areia Branca, município vizinho, que também dá continuidade da beleza litorânea. Dialogando com a Agência do Brasil, nós vamos receber a Agência do Brasil esse ano, lá para junho. 20 Agências do Brasil vem no roteiro do projeto Rota das Falésias. Nós temos um projeto de capacitação de bar, restaurante, um guia de turismo local. Nós vamos oferecer já a partir do próximo mês. Nós vamos convencer e articular parceiro para melhorar a estrutura, a logística que nós não temos, é um município muito carente. Nós somos jovens, não foi investido, né? Só somos 20 anos de município, mas nós estamos acreditando no nosso potencial, na nossa vontade, no nosso compromisso com o desenvolvimento para trazer gente para cá e mostrar essa beleza, como dá qualidade de vida às pessoas que visitam. E muitos que visitam aqui voltam novamente e uns vão até se apaixonar e morar conosco. Do alto, nas imagens aéreas, o encanto das Dunas do Rosado se multiplica. A visão é de areias mais brancas,
já que o vento não consegue trazer até aqui a areia vermelha das falésias. Os desenhos exóticos feitos pelos ventos, que retorcem e reviram as dunas. E como essas montanhas são móveis, a paisagem se renova a cada dia. No alto da falésia, o Mirante das Três Cruzes, um dos principais pontos turísticos desta região. É lá que vamos encerrar nosso dia e nossa aventura na Costa Branca, no Rio Grande do Norte. Antes, uma passada no farol de Ponta do Mel, que tem 16 metros de altura e entrou em operação em 1898. Daqui, a visão do mar é perfeita. Só que legal nós encontramos aqui essa passagem, a cerca, né, para evitar a entrada de animais. E pelo menos que eu saiba, isso que faz parte da minha infância, lá no sítio do meu avô, na fazenda do meu avô, nós chamávamos de passadiço. Olha só, há muito tempo, mais de 30 anos, que eu não usava o passadiço. Muito legal. Encontra com o mar e foi cenário de várias produções cinematográficas. Também é muita beleza. Falésias avermelhadas, dunas branquinhas, vegetação de caatinga e um litoral fantástico. É ou não é um cenário perfeito? Com certeza você ficou curioso para saber mais sobre essa história do sertão já se encontrar com o mar. Olha só, cactos à beira-mar. Segundo os moradores aqui de Areia Branca, este lugar é o único do mundo onde isso acontece. O sertão, representado pelo cacto, se encontra com a beleza do mar. Esse lugar serviu de cenário natural para a gravação do filme Maria, Mãe do Filho de Deus, com o padre Marcelo Ross. Nas três cruzes fincadas no alto da barreira, foi gravada a cena da crucificação. O cenário foi mantido e se tornou ponto turístico. O melhor daqui é a visão do mar, da natureza, rasgada, talhada e misturada por ela mesmo. Um lugar para agradecer a Deus a sua criação. Costa Branca tem muitas belezas a serem exploradas. Vale muito descobrir e curtir esse lugar. Coloca a mochila nas costas, vai lá! Se gostou do programa, indique aos seus amigos e se inscreva no nosso canal no YouTube. É bem fácil, youtube.com/vidaarretada.
Vai lá no canal, se encante com outros destinos turísticos. Dê um like, comente e compartilhe. Tenha uma semana abençoada por Deus. Tchau. Tchau.